Oh Carlos, tu já viste isto? Muito bom, excelente. Olha, não tem nada a ver. Nada. Já viste aqui com o enrolador novo? Sabes porque é que é este enrolador? Claro que sei. Lá em casa não sabem. É que este enrolador antes era aqui, dentro da parede, mas eu tive que pedir este aqui porque, no Mãos à Obra de hoje, bem a propósito, eu vou fazer aqui uma grande bancada para o Rodrigo estudar, para ter o computador, etc. Okay. E o enrolador empeçava aqui na coisa. De maneira que pusemos este enrolador para cima e agora vou-vos explicar como é que é o Mãos à Obra de hoje. Uma grande bancada de trabalho, de parede a parede. Ok. Fui ao Ramerlan, trouxe uma bancada, é muito simples, uma bancada de cozinha e poleias. Podíamos usar outro tipo de sustentação, às vezes pomos barrotes ou ilhargas, ou não sei. Eu escolhi as poleias, que vão ser divididas aqui, 5 poleias, até um bocadinho exagerado talvez, mas também são miúdos e depois fazem força e depois põem o computador. Podem pôr aqui um caminhão em cima que não há problema. Excelente ideia. Bancada, poleias, bancada em cima, a bancada por sua vez vai ficar um bocadinho nada afastada da parede para poder passar cabos, etc. E ainda vou pôr umas tomadas em cima para a alimentação do computador e até uma de USB para carregar o telemóvel. Perfeito. Pensaste em tudo. Tudo. Isto é muito simples. As poleias que tu trouxeste são poleias robustas, grandes, são todas em ferro. Isto é trouxeste 5. O que vamos fazer é dividir a parede pelo número de poleias, para estar certinho, fixá-las com buchas e parafusos, assentar o tampo, apertá-lo para baixo. Está feito. Não te esqueças que eu quero o tampo aqui. Está bem. Um bocadinho afastado da parede. O que é que a gente vai fazer agora? Mãos à obra. Mãos à obra.